É, você vai passar de hoje, caralho. Essa porra. Veio domingo, tá ligado? Só que caiu aquele aguaceiro nervoso, a gente não conseguiu. E a gente pensou que hoje era feriado, não ia estar aberto. Uma segurada aí, depois vocês viram. Por nós, tá ligado, viu? Aquele dia lá. Né? É, por nós, isso é novidade. Valeu. Mas os caras estão tudo valeu, aí. Valeu, valeu. Beleza? A gente tá mandando aqui, vem um segurança, tocou ideia com nós. O que você tá falando, nós estamos pichando e arrastando aqui. Ninguém tá arrastando. Tô trocando uma ideia de homem com você. Agora você tá vindo aqui colocar pino em todo mundo, é assim. Nós tava aqui andando. Tá colocando pino em todo mundo, como se estivesse arrastando aqui, não é assim? Por quê? Ah, você tá colocando pilha aí, como se estivesse arrastando aqui, ó. Não, eu fui mesmo, então. Eu também. Vive disso, entendeu? Ninguém tá atrás. O rapaz do caminhão chegou aí, a gente conversou numa ideia. Agora, ó, É mais 40 minutinhos, tá fazendo uma linha aí que a gente vai filmar. Entendeu? É pra usar ali. Aqui não é pra usar. A rampa não é pra usar. Estacionamento em cima não é pra usar. Posso tentar te falar só uma coisa? Sabe filme? Sabe um filme normal? Eu conheço. É isso, sabe filme normal? Aí a gente pega uma cena. A cena que o menino tá fazendo, ele tá vindo ali de trás, já passa ali naquela borda, aí ele vai ir lá na rua e daqui ele vai terminar aqui. É uma cena que a gente precisa pro nosso filme que a gente tá fazendo. Não, mas você entendeu que o lugar é o lugar, é o lugar, não é tipo a... Aqui que é legal, entendeu? Aqui que a gente queria usar. Mostra a imagem pra ele, mano. É, já tem até uma imagem. Aqui não é pra usar. Amigo, não vai usar, pô. Aí, é isso que você tá falando. Não vai usar, mano. Você quer que nós faz o quê? Essa é a sua tese. Você tá falando, gente. Da hora, parabéns aí. Como você autorizar? Parabéns, mano. Obrigado. Agora eu vou pra minha casa, vou dormir, vou ficar bem legal, só ficar aí. Sua filha numa... Quando ela tiver num patrocínio. O problema é dela? Pra você ver como você é cabeçudo e ó, tá preso. E daí? A gente trabalha com skate, a gente é aqui da região, cara. Tá sacado com a vida, tá descontado em nós, mano? Pô, tá com ideia. Todo mundo do bem aqui, ninguém é do mal, cara. Você tá sacado com a vida aí, quer descontar nos outros? Já vem falar demais na minha orelha. Não, não. Não é não, você veio aí descabelar todo mundo, mano. Peraí, esse é São Paulo. Igual menino, esse daqui, ó. Veio lá do Paraná, mano. Veio lá de Curitiba, pra poder filmar, pra poder fazer minha no filme. Infelizmente. Nós estamos filmando aqui, ó. Mas você não dá nem atenção, você nem olha, mano. Tá na maldade dos outros, mano. Por que você tá nessa maldade aí, mano? Olha que dia bonito, mostra. Você não tá vivo não, mano? Aí, mó vídeo, que dia da hora. Olha que dia da hora. Ah, eu tô feliz mesmo, mó dia da hora. Você não tá querendo me tirar. Você tá com um ódio aí, mano. Que ódio, coisa nenhuma. Pô, vai viver, mano. Vai arrumar outro trampo, porque isso aí não serve pra você, não. Ah, tô mesmo. Você tá tirando nós, mano? Você tá tirando nós, mano? Pô, você é mó folgado, mano. Você é mó folgado, você não tem o que der, você é folgado, mano. Aí, aí, aí. Vai, dá na cara, vai. Galera! Aceito, caralho! Vegue! Caralho! Nós vamos embora! Nós conseguimos isso aqui, né? Falou, parceiro, fica com Deus aí! Obrigado pela positiva! Ó! Oh. Ah! Entendeu? Aê! Vamos pra casa, aê! Vai ser feliz, cara! Vivo, mano, ó. Domingão, vou tomar um banho. Você vai ficar aí. Não aguenta. Só ficar na revolta aí. Barreira! Aí, mano. Ó o Domingão da aula, ó que sol. Barreira! Ó que sol azul, ó. Sem barreira! Ó que sol azul louco, ó. Sem barreira! Ó que sol azul louco. Sem barreira! Eu quero saber, sem barreira! Caralho! Sem barreira! Cara, vamos chegando aí. Nós já voltamos já o negócio, agora não. Peraí, a gente é da região, a gente é profissional da região.
Não, eu já ganhei. Precisa da autorização. Não, sem arrastar, tá ligado? Tem autorização pra dar uma manobra saindo pro lado. Só que o outro aí já veio. Eu sou gerente. Fazer uma coisa. Eu sou operário. Pessoal, vamos combinar o seguinte. Combinar o seguinte. Viu? Chega aí, rapaziada. Não, beleza com você. Olha a cara dele, olha a cara dele. Não, é bosta, não, irmão. Aí, só com ideia. Se eu quiser gastar no mercado, e aí? Se eu quiser gastar no mercado, eu vou embora por quê? Tá expulsando por quê? Tá expulsando alguém? Tamo aqui na moral, mano. Ninguém quer do mal, não, mano. Aí, eu sou do bem. Mas do bem joga por quê? Gosta na minha câmera, não, parceiro. Isso aqui, ó, é um 10 anos que você trabalha pra você comprar uma dessa aqui, ó. Só com uma ideia comigo. Ah, mano, eu vim. Só aqui, ó. É 20 anos de campo seu. Falou, mano? Só com uma ideia, mano. Deixa esse maluco aí. É, deixa esse maluco aí, bico. Deixa esse maluco quieto, vai, vai. Bico sujo não aguenta. Bico sujo. Bico sujo não aguenta. Ajuda aí, tá tudo certo. Vamos embora, valeu, viu? Você é da hora, mano. Beleza? Falou, rapaziada. Aí. Conseguiu o que nós queríamos, vamos embora. Manobramos, manobramos. Sujeira. Falou, Bess. Verme, verme, sujo. Isso é lixão, rapaz. Isso é bico, mano. You've been lucky. I wish I got you last time.